o time titular e pode jogar no sábado contra o Botafogo quando o Vitória estreia no Campeonato Baiano jogando em casa ao lado da torcida. Disposição e garra. Depois de treinar forte por 2 meses no Vitória, Pedro Odone finalmente foi regularizado. E pela primeira vez, o jogador vai entrar em campo com a camisa rubro-negra. Demorou um pouquinho, confesso que fiquei um pouco aí ansioso, mas pude resolver e agora é poder dar continuidade ao trabalho. Mas o jogador ainda não vai estrear neste sábado contra o Botafogo. Ele precisa de mais tempo para se recuperar da cirurgia no joelho. Tenho que segurar um pouco, até porque tem umas certas musculaturas que precisam de um tempo maior. Então é isso, acho que é só questão muscular mesmo que eu estou trabalhando, fortalecendo cada dia. Mesmo quando não tem treino, eu venho trabalhar para fortalecer a musculatura e assim que eu tiver 100% apto, eu procuro estar à disposição. Mesmo sem jogar uma partida oficial desde o ano passado, Pedro Odone está tranquilo. Afinal, superou lesões e problemas pessoais. O jogador sabe que agora é questão de tempo para mostrar o potencial nos gramados. Devido a muitas situações no clube onde eu passei, acabou afetando um pouco. Mas depois, eu confesso, fui para fora do país, fui para a Espanha. E quando voltei um pouco, acho, desligado, querendo voltar, coisa era moleque ainda. E quando voltei, querendo voltar, ao invés de ficar lá, todo mundo querendo ir, e eu estava lá querendo voltar. Então acho que era coisa da minha cabeça e atrapalhou um pouquinho. E depois foi a lesão que me atrapalhou mais ainda, foi isso. E agora estou lutando aí para poder voltar como foi no início, para fazer muitos gols e ajudar o Vitória. Odone não vai entrar em campo, mas vai estar no Barradão. Ele vai ser mais um torcedor na estreia do time no Campeonato Baiano. Com tanto tempo sem jogos oficiais, os rubro-negros prometem lotar o estádio. Mas não é só a torcida que pode fazer a diferença no Vitória. Tem outro detalhe. A saída de Gabriel Paulista. O jogador está em negociação com o Vasco. E essa notícia deve mexer no time de Caio Júnior, já que o jogador seria o substituto de Vitor Ramos. O zagueiro Gabriel Paulista, de 22 anos, foi eleito o melhor da posição no Campeonato Baiano de 2012. Pode assinar contrato com o Vasco por 5 temporadas. Durante o treino, o jogador conversou muito com o técnico Caio Júnior. Fomos procurados, nos fizeram uma proposta, nós aceitamos e falta os interessados se pronunciarem. Foi feito apenas um pré-contrato, um contrato de início de negociação e falta que os interessados se apresentem já oficialmente para a concretização da negociação. O técnico Caio Júnior fez 2 mudanças no time. Na lateral esquerda, Marcos, que estava improvisado, perdeu a vaga para Mansur. E Gabriel Paulista entrou no lugar de Vitor Ramos, machucado. Bola para frente que o desafio continua. Afinal, todo rubro-negro sonha em ter a garra e a disposição de Pedro Odone. Começando o Campeonato Baiano, eu espero poder, o quanto antes, estar à disposição.